Agora dele. Cola! Pega gole e cola! Se ele deixasse, né? Lógico. Levanta, levanta! Cola! Cara, imagina a força que você vai. Não. Levanta, Zé! Vai, vira, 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 vira! Oh. Zé! Zé! Gola e gola! Não, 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 gola, gola, faz gola, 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 força do neném. Levanta a cabeça. Dá pelo menos um minuto, um minuto e meio. Se justamente a luta que você tem, ela entrou agora, então se perder essa luta. Gola! Bate baixo, Zé! Sai, sai da área pra descansar um pouco. Zé, aproveita! Gola e gola! Brasil, escalação, São José. Ah, para, o Gil tá doido, cara. Precisa também, ele vai ganhar. Deixa eu falar. Campos, fim da manhã. Aí, Zé! Aí, Zé! É, ó. Gola! Você vai pegar manga, pega bola. Sai, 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 sai. Zé, Zé, puxa gola e gola. Ele vai ganhar, puxa. Ah, negão. Vai, força, negão. Mostrar pros seus filhos aí. Mostrar pro seu filho. Sai, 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 sai. Aí, Zé. Vai, Zé, vai, Zé. Tá aqui pro pensão, mano. Zé. Arruma o kimono, arruma o kimono. Ô, Zé, arruma o kimono, Zé. Vamos, Zezão. Deixa ele vir, o carro. Nossa senhora. Pra tirar esse Zezão tem que ser macho, hein. Vamos, Zé! Sai, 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 sai! Vem, Zé, vai, Zé! Vai, Zé, vai, Zé! Tudo isso aqui é você, né?